Levanta. Vai. Aê. Material. Sobe na viatura. Vai dar cabeçada aí. Cadê o meu soldado? Tá, porra. Vai, Guido, pega só. Teste do freio. Esse é o certeza, o freio tá funcionando. Teste do freio. Tem que trocar essa madeira, tá vazando. Aqui foi o teste do freio do obuseiro, para ele poder se deslocar em segurança.